Gravando. Olá pessoal, hoje eu vou fazer mais um vídeo no meu canal, então bora lá. Meu pai vai me ensinar a fazer fogo com a pederneira. Então você grava e eu faço? É. Pode ser? Pode, então vamos lá. Gravando, filma aqui embaixo. Esse aqui é um canivete que já tem pederneira, mas as crianças não podem pegar isso aqui na mão, só os adultos. E eu vou fazer aqui então, vamos tentar fazer o início da chama? É difícil. Tem que até a faísquinha cair na quantidade certa para pegar fogo no matinho. Olha lá, Evelyn. Pegou, Evelyn. Tá filmando? Tá. Tá filmando? Tá. Esse vai pro canal da Evelyn e vai pro canal do papai, né? Do Babinho da Tempestade. E no canal da Evelyn. Que tal? Nos dois canais? Sim, mas por que você não deixou eu fazer fogo? Porque você não pode mexer com o canivete ainda. Por quê? Tá vendo? Uma isquinha bem seca, fica fácil de queimar, né? É. Ai, Bonito. agora a gente vai se esquentar, né? Fica longe, fica longe. Mas a gente não vai se Filmando, filma, esquentar? vai, filma. Aí, com a pederneira, né? Opa, tá calor ainda. Calor ainda, né? Esquenta, né? Tá vendo? Vamos se esquentar? Fogueirinha de nada, já esquentando, né? E aí, pessoal, a galera tem que fazer o que no seu canal, Evelyn? Curtir, se inscrever. Compartilhar e deixar os comentários, né? É. No canal do papai também? Aham. Também, né? Isso daí era um ninho de passarinho. Era, depois a gente faz outro. Não, esse aqui era da grama, você que fez esse ninho. É. Manda um olá pro pessoal de novo pra se inscrever, vai lá. Se inscreve e curte o canal. E Agora a gente vai se esquentar. esquenta a mão perto do foguinho. Só não cama no fogo que queima, hein? Olha, olha. Dá vontade de fazer churrasquinho. Mas é muito pequenininho esse foguinho. Ih, acabou. Ih, já vai apagar já. Ah, Pronto, tem pouquinha isca, né? Vamos. espera.